Oi, pessoal, nesse vídeo de hoje eu quero falar com vocês sobre o rosa amazônica. Eu sei que você tá aí super insatisfeita com o aspecto da sua pele, mas sei também que nós não podemos confiar em qualquer produto. Foi por isso que eu decidi gravar esse vídeo, para te repassar aqui algumas informações sobre esse produto e principalmente para te deixar aqui dois alertas muito importantes que vão evitar que você perca o seu dinheiro e que você fique também frustrada caso decida usar, né, caso decida comprar e utilizar esse produto. Então fica comigo até o final desse vídeo, que todas as informações que eu vou te repassar aqui são muito importantes para você decidir se realmente vale a pena ou não comprar. E eu vou logo deixar aqui o meu primeiro alerta, pessoal, que é exatamente para que vocês tenham muito cuidado quando forem fazer a compra desse produto, especificamente para que tenham cuidado com o local que vocês vão acessar. Falo isso porque eu já vi relatos de pessoas que compraram Rosa Amazônica e se arrependeram. Algumas pessoas porque compraram e não receberam o produto em casa, e vi até casos de quem recebeu o produto falsificado. E tudo isso só aconteceu porque elas não tiveram atenção ao local onde foram fazer a compra. Porque, gente, para quem não sabe, o Rosa Amazônica ele tem um site oficial e ele só é vendido por lá. Mas tem sim casos de pessoas que falsificam aí produtos e tentam disponibilizar a venda através de outros locais, de outros sites, que foi exatamente o que aconteceu com essas pessoas. Elas não se certificaram, tentaram fazer a compra através de um site desconhecido e infelizmente acabaram sendo vítimas de golpes. Então sempre gosto de deixar esse alerta aqui para que vocês, antes de fazerem qualquer compra aí pela internet, sempre se certifiquem antes de que estão comprando aquilo pelo local correto, pelo site correto. Que inclusive para ajudar vocês, eu tô deixando aqui na descrição desse vídeo, no primeiro comentário fixado, o link do site oficial do Rosa Amazônica. Por lá, gente, comprando o produto por lá, você tem a certeza de que vai receber um produto original e fora todos os outros benefícios: desconto, frete grátis, garantia. Então, de fato, por lá você consegue comprar o produto original e de forma totalmente segura. Mas calma, viu? Não vai lá agora, que eu ainda tenho aqui muita informação importante para te repassar. Mas antes de qualquer coisa, gente, para quem ainda tem dúvidas, né, o que que de fato é o Rosa Amazônica? O Rosa Amazônica, pessoal, é um produto vegano, tá? Rico em vitaminas e que promete deixar a nossa pele mais macia, mais firme, mais rejuvenescida e mais hidratada. Ele tem ali na sua composição ingredientes como rosa mosqueta amazônica, ácido hialurônico, colágeno e retinol, que são ingredientes já bem conhecidos, né, por todos nós e que nós sabemos da capacidade que todos eles têm para revitalizar a pele, para combater as rugas e outras marcas de expressão, né, como aquele famoso pezinho de galinha e aquele bigode chinês. Além disso, ele permite, ele promove mais hidratação à pele, mais uniformização, então deixa a pele com aquele aspecto mais lisinho. Também tem uma ação capaz de clarear manchas e de combater estrias e foliculites. Então é de fato um produto muito completo. E o melhor de tudo, pessoal, é que como ele é um produto em parte natural, ele não causa nenhum efeito colateral ao nosso organismo e ele também não tem contraindicação. E para ter resultados com ele, quanto ao modo de uso, usar o Rosa Amazônica também é bem simples, viu, pessoal? Você vai lavar ali a região, você vai lavar a pele, né, onde você vai aplicar. Lava de preferência com sabonete anti-oleosidade, viu? E depois que a pele já estiver limpa, você vai aplicar uma pequena quantidade na ponta dos dedos. Vai passar na região com leves toques e depois você aguarda aí de 3 a 5 minutinhos, que é o tempo em que vai secar, é o tempo que o produto vai agir na sua pele. E pronto, gente, fazendo isso você já vai ter os resultados que espera. Só que para você realmente ter resultados, viu, você precisa ter consciência de que o Rosa Amazônica é um tratamento, tá? Então não adianta você achar que esse produto é milagroso, não adianta você comprar, né, no intuito de usar dia sim, dia não, por exemplo, ou usar apenas 2 ou 3 vezes na semana esperando ter resultados. Se você fizer isso, infelizmente você não vai ter os resultados que espera, vai ficar frustrado com o produto e vai acabar colocando a culpa no produto. Então, o mais importante é que se você iniciar o tratamento, você precisa dar continuidade ao tratamento da forma correta, usando todos os dias. E para quem ainda tem dúvidas se o Rosa Amazônica realmente funciona, se ele realmente é bom, se realmente vale a pena comprar, ó, pessoal, só o que a gente vê aí diariamente são relatos, são depoimentos de pessoas que utilizaram esse produto e que utilizam ainda, né, esse produto e que provam o quanto que conseguiram recuperar sua autoestima, o quanto conseguiram voltar a ter uma pele mais jovem, mais bonita, mais hidratada, mais rejuvenescida depois do uso do Rosa Amazônica. Então é sem dúvida alguma um produto muito recomendado. E pessoal, essas aqui eram exatamente as informações que eu queria repassar para vocês nesse vídeo de hoje. Eu espero ter
ajudado. Eu espero que você tenha gostado. Mas, claro, caso tenha ficado qualquer dúvida, é só deixar a dúvida aqui nos comentários que eu vou ficar muito feliz em ajudar vocês.